Olá, galera do Coisas na Roça! Hoje, eu e Marcos iremos ensinar para você como fazer uma fruteira de paletes. Como diz a nossa querida seguidora, amadinha aí, né? Conhecimento compartilhado é aprendizado abençoado. Então vem com a gente, faça você também! Nesse primeiro passo, a gente vai pegar uma tábua, né? De pallet ou qualquer de resto de construção civil. Pode ter a espessura, a largura que você quiser, mas nesse caso a gente vai fazer com uma de 18 por 30. Vamos lá pro serrote. Centímetros, você vem aqui, marca o meio, que é 15, para poder 15, vai ter 30, vai ser 8 de um lado, 8 do outro, 8 do outro. Aqui também, se você quiser marcar três centímetros, mais três, tá? Marca a tábua ao meio, né? 15 centímetros, 15 de um lado, 15 do outro. E aqui agora você mede 8 centímetros de um lado, 8 do outro, 3 centímetros aqui em cima e faz o risco para chegar até aqui. Aqui no 8 e aqui no 3, né? Isso mesmo. Aí agora nós vamos serrar essas duas partes e essa parte aqui e essa daqui será eliminada. A gente só ficará com essa, certo? Isso. O próximo passo agora é lixar essa tábua, que já está no tamanho padrão. Após você lixar, ficou perfeitinho, bonitinho, lisinho. Você vai fazer o quê? Vai desmanchar esse caixote para poder utilizar essas partes e essa parte daqui, que é que vai fazer a montagem disso aqui, com as partes dessas. Esse daqui vai fazer do jeito que está aqui, da forma que está aqui, montar. E depois que lixar, a gente vai completar a nossa fruteira.
depois de a gente ter feito as três partes, lixado a ripinha, aí agora a gente vai montar, dar o acabamento a cada uma delas. Essa tábua aqui de pallet, mas como a gente tinha essa madeira aqui de um móvel velho que foi retirada, a gente vai utilizar, porque temos duas partes iguais, aí vamos reutilizar. E como vai ser os pés? Os pés é o mesmo formato da fruteira, só que nós vamos utilizar ele ao contrário. Agora vamos colocar a primeira cesta, depois a segunda, a terceira. Nosso próximo passo é colocar a segunda cesta, o espaçamento desse para esse 16, que vai ficar o mesmo dessa para o próximo. Agora colocar os pregos, por último o parafuso quando ela estiver em pé.